Ele passou em cima dele, todos morrem. Não vou para cima dele nada. Ah, vai, todos em cima. Vou para cima dele. Já fizeste mal uma vez em cima. Já fizeste olha, tem que se atacar de longe um bocado. Um bocado fodido, que este gajo é tipo one shot sempre. Com gear, sem gear, o gajo está one shot. Desce o mão e está a andar para lá. Não, os heals e os protections não posso funcionar para aqui. Isto aqui não é preciso ver. Mesmo fora dele, os heals de PA, vamos ter um funcionário simples. Bem, juntem o boss, vou mandar PA, até atrás. Matam no boss, não há grande técnica, bater no boss. Da gente hoje, possibilidade de ter aquele de boss da Wake Me não tem nada a ver com os outros. Acho que ela está para lá. É esta. Está bem? Já disse uma vez que o gajo não tem que ir aturar todos os dias. Faz greve agora durante 4 dias. Não, faz greve para ter a América. Está para aí um gajo a mandar umas notoriedades de outro para quem? Para nós ou para o outro? Estava a olhar para o gajo lá de cima. Então, é o que eu vou tocar. O que é que é de ir ao caralho que tem entre dois lugares num cavalo?